as sementes de um sonho foram lançadas à Terra Vermelha. E da terra brotou a esperança. Nas mãos, o fruto de um trabalho que começou há 10 anos, quando tudo isso era um imenso tapete verde, revestindo campos e planícies. Os olhos no horizonte não encontravam mais do que apenas um mar de cana. Mas este homem enxergou parreirais, sentiu o aroma da uva e o gosto da Itália invadindo a terra doce do sertão paulista. Eu nunca imaginei fazer vinho no estado de São Paulo, mas um dia eu percebi que aqui tem as condições parecidas com o verão da Itália estando no inverno do Brasil. Foi onde eu tive a ideia de por que não produzir uvas italianas, visto que nós somos italianos, temos o DNA italiano aqui no estado de São Paulo, que tem a maior comunidade fora da Itália. Foi com essa perspectiva de amplitude térmica que eu cheguei à conclusão que aqui seria um lugar para grandes vinhos aqui na região de Ribeirão Preto, na chamada Alta Mogiana, Cuestas Paulistas. Na região de Ribeirão Preto, uma das mais ricas do Brasil, conhecida como a Califórnia Brasileira, surgiu o desafio, a produção de um vinho de alta qualidade. Uma moderna rodovia leva o visitante de Ribeirão a Ituverava, onde está a vinícola Marquese de Ivrea, no alto das colinas das Cuestas Paulistas da Alta Mogiana. O nome da vinícola vem de uma região da Itália, tradicional produtora de vinho há mais de 800 anos. As mãos e os sonhos de Roberto de Ivrea pairam sobre esses jovens parreirais. Mas parte do seu coração bate em compasso com a terra que ainda carrega no sangue. Tinha um pouco óbvio um italiano produzir uvas italianas, diferente de outros produtores que optaram, mesmo sendo italianos, por castas francesas. Então nós somos a primeira empresa, que é uma filial da Itália, da nossa família, que implantou a uva Sangiovese aqui no estado de São Paulo, sendo a primeira em escala comercial do Brasil. Aqui, a variação térmica entre 5 e 25 graus deu o pontapé inicial para o sucesso, mas foram a tecnologia e a persistência que fizeram a diferença. O solo vermelho também contribui. Numa pequena camada estão os nutrientes que a planta necessita para se desenvolver. Mais abaixo, numa faixa de 60 centímetros, uma cinta de argila. Em seguida, os agregados. E em meio a isso, muita água. Desta indústria moderna, jorra o rubi das castas Sangiovese, as mesmas uvas usadas na produção do Chianti e do Brunello italiano. A vinícola, que é reconhecida como boutique e tem capacidade para produzir até 50 mil garrafas por ano, já recebeu mais de 5 mil visitantes, gente até de fora do Brasil, que veio provar o que tanta gente já degustou e aprovou. Ah, o lugar é maravilhoso, né? Uma paz de espírito, uma tranquilidade. Ah, o vinho é delicioso, né? A gente vai, faz a visita no vinhedo, volta com calor, aí toma aquele vinho geladinho. Ah, muito bom. Uma delícia.
Eu achei muito bom, inclusive, todos os vinhos que ele produz, né? Ele tem vários tipos de vinho para todos os gostos, tem vinhos suaves, tem vinhos tintos, vinhos brancos, né? Rosé. Então, uma grande variedade para agradar o paladar de todas as pessoas. Maravilhoso! Uma fazenda super antiga, muito bem conservada, né? Realmente é um passeio, assim, muito agradável para um fim de semana com os amigos, muito bacana. Além do vinho. Além do vinho, claro, maravilhoso. O fascínio das pessoas ao descobrir os cinco sentidos, visitando a nossa vinícola, nossos vinhedos, a nossa sede histórica e degustando na taça e reconhecendo a tradição, tudo aquilo que está embutido naquela taça, que representa um bom vinho, uma boa amizade e meu lema de sempre, que o vinho une as pessoas. As terras que um dia foram atalhos para o desbravador Bartolomeu Bueno da Silva, o Ayanguera, hoje são o ventre de uma outra epopeia, o nascimento de um vinho nobre, Arduino. Memória ao rei que unificou a Itália no ano de 1002 e que agora empresta o seu legado para um brinde à terra. Mãos e vinho.